Vlazinho tá mirando fundo. E ele, ó, a história vai tirar agora. Ah, não, ele matou o Vlazinho. Enjoying the content? Show your support by hitting the like agora, button tá and subscribe to see more of the action. O monitor não era bake, era aquele monitor com um pezão gigante desse. Ele bateu o mouse no pé do monitor, velho. Tipo, o monitor.